rinoceronte existe atualmente em 5 espécies. Esses animais se destacam pelo seu grande porte. Os rinocerontes são mamíferos herbívoros encontrados na África e Ásia, que apresentam pela grossa e cornos muito visados comercialmente. O termo rinoceronte é usado para se referir-se a 5 espécies distintas: rinoceronte branco, rinoceronte negro, rinocerontes indiano. Os rinocerontes, de maneira geral, são animais que apresentam-se grande porte, peso elevado, corpo largo e pernas curtas. A depender da espécie, é possível observar a presença de 1 a 2 cornos. Sua pele é grossa, assumindo-se em algumas espécies. Os pelos são asparsos, os olhos pequenos, apresentam caudas com cerdas duras. São animais que vivem de maneira solitária, exceto mãe com filhotes e pares de acasalamento. Geralmente são encontrados em regiões onde é possível ter acesso fácil à fonte de água, podem correr até 45 km/h. São animais territorialistas, marcando seu território com a urina e fezes. Um fato curioso é que as fezes são organizadas em pilhas, as quais podem atingir-se até 1 metro de altura. Eles fazem sulcos ao redor dessas pilhas, utilizando seus cornos como forma de torná-las mais visíveis. São animais que vivem de maneira solitária, exceto mãe com filhotes. Os cangurus são mamíferos australianos do grupo dos marsupiais, assim como os gambás. Os coalas fazem parte da família dos macrópodes, que significa pés grandes. Nessa família estão os chamados cangurus. Os cangurus são animais grandes que apresentam grandes pernas traseiras e pés compridos. Eles usam as pernas traseiras para saltar e utilizam sua cauda para garantir o equilíbrio necessário. Vale ressaltar que os filhotes nascem bem pequenos, com cerca de 2,5 centímetros de comprimento. Esses pequenos filhotes estão sob por meio do pelo da mãe até a bolsa. Quando chegam dentro da bolsa, eles alimentam-se do leite da mãe. Eles ficam ali até adquirirem capacidade de explorar o habitat sozinhos. Os cangurus enfrentam como principais ameaças os seres humanos e os cães selvagens, chamados de dingos. Ao perceberem a ameaça, os cangurus utilizam seus fortes pés para baterem contra o chão. Em momento do conceberem a ameaça, os cangurus utilizam seus fortes pés para baterem contra o chão. Em momento do confronto,